Meus amigos, tudo bem? Aqui quem fala é o Abreu, do Lojão do Abreu. Estamos aqui com a loja há 27 anos, com todos os materiais de construção para você fazer aquela bonita obra. Como vocês podem ver, nós temos armários, nós temos pias, vasos, azulejos, pisos, novidades, porcelanatos, uma super promoção de porcelanatos para vocês, argamassas, temos cimento, material bruto, você começar a obra. E outra coisa, faça suas compras pelo Zap, nós entregamos a sua obra e recebemos na hora. Outra novidade do Lojão do Abreu, linha de tintas agora, final do ano, tá na hora de pintar, daquela remodelada na sua casa, vai ficar muito bonito. As melhores tintas do mercado, com os melhores preços. Lojão do Abreu, 27 anos, fazendo uma nova Friburgo. Parabéns por esses 27 anos, muito obrigado pelo convite. Abreu, como chama o cliente? Vem pra cá! Vem conhecer toda a linha de porcelanatos e pisos. Olha a qualidade das flores, gente. Alto relevo, produto de qualidade, aqui no stand do Lojão do Abreu, aqui no Califórnia. Você vem, escolhe o seu piso e leva qualidade, leva conforto, garantia, entrega na sua obra. Várias portas em Angelim Pedra. Portas almofadas, cada uma mais bonita que a outra. Porta de 15 almofadas, 12 almofadas, porta lisa para verniz e pintura. Nós temos uma novidade, nichos de porcelanato nas cores ideais para o seu banheiro, cinza, branco, preto e bege, cada uma mais linda que a outra. Kit de acessórios em vidro para o seu banheiro, lindos metais da marca Sigma, Big Lu, Fabrimar e outros. Quero mostrar para vocês toda a linha de fechaduras Stan. Vários modelos, lançamentos para você. E queria dizer para você também que nós estamos na terra da fechadura. Aqui você compra fechaduras com preço bom, com qualidade, garantia, que só a Stan pode oferecer para você. Parceria que deu certo, Lojão do Abreu e Stan Metalúrgica. A maior variedade de pisos, cerâmicos e porcelanatos, 60 por 60, 80 por 80, reguados de 1,20 m por 20, por 25, por 30. No Lojão do Abreu você encontra todas as novidades do mercado. Estamos num período de seca, onde há muitas queimadas, falta de água, mas não se preocupe, o Lojão do Abreu tem a solução para você. Fizemos uma grande parceria com a Forte Leve, caixas d'água desde 100 litros até 20, 25 mil litros. De acordo com a sua necessidade, nós temos o produto necessário. Forte Leve e Lojão do Abreu, uma parceria forte. A nossa luz está tendo vários aumentos e você está gastando mais energia. Aproveite a super promoção do Lojão do Abreu, lâmpadas Toshiba com 3 anos de garantia. Você comprar daqui a 2 anos, 11 meses e 29 dias. Você voltar aqui, nós vamos trocar para você a lâmpada. Apenas R$ 5,99. No Lojão do Abreu você tem toda a linha de cabos, parceria forte, Lojão do Abreu e Cobrecom. Final de semana está chegando, depois daquela semana cansada de trabalho, é hora de comer aquele churrasquinho. E a sua área de lazer, como está? Aproveite a promoção de churrasqueira The Grill no Lojão do Abreu. Cada uma mais bonita que a outra. Aproveite, faça aquele churrasquinho com os amigos e me convide também. Eu tô aqui com o Alexandre. Alexandre, parabéns, são 20 anos de loja. Você atende bem. Ontem foi o aniversário do Alexandre, né? Obrigado. Sempre presente, parabéns atendê-lo aqui no Lojão do Abreu. Alexandre, como chama o cliente? Vem pra cá! Sou cliente dele há 30 anos. Não é papo de pescador, não. Quem quiser acreditar pode vir na loja perguntar. 30 anos.
na loja do Abreu, quando a loja nem era aqui, já era freguês dele. E continuou sendo. Preço bom, bom atendimento. E sempre falei com o Abreu que ele ia ficar bem de vida porque ele atendia bem e era trabalhador e honesto. O Abreu é nota 10. Eu conheço o Abreu, ele era solteiro, ainda trabalhava na Miele, entendeu? Ele começou do outro lado ali, naquela lojinha pequena ali, já chegou ali com ideia de grande. E hoje, como ele é grande, né? É um amigão que a gente tem aí, funcionário tudo de primeira, né? E a gente só tem que agradecer, elogiar o Abreu, que é um grande amigo da gente. Tudo que a gente precisa, estamos aqui. Sou cliente aqui do Abreu, estou satisfeitíssimo aqui com o atendimento, nosso amigo aí. É o cara que me atende com o coração. Preço ótimo, melhor do Friburgo. É, eu compro sempre aqui no Abreu, o atendimento aqui é VIP, tá? O atendimento aqui é 10. Gosto de comprar no Abreu, porque o atendimento é top. Sou o senhor Galhardo, sou do Abreu. Olha que legal. Compro aqui desde que começou a loja, junto com ele aqui. Sogro do Abreu, né? Meu. Conhecendo essa personalidade, 30 anos já com essa família, comprava aqui, agora é a filha proprietária, né? Isso, é. Parabéns. 27 anos de lojão do Abreu, tá? Venha ser feliz, fala pra eles, venha ser feliz. Com nós aqui. Entre pelo zap, isso muito aí. Bom, né? Muito bom. Parabéns, tá? Obrigado, querido. Com Deus. Obrigado.